Bem-vindos ao canal O Milagre das Orações. Queridos irmãos e irmãs, hoje trago a vocês esta oração poderosa a São Bento. Se você está aflita, precisando de uma luz para a sua vida, peça a São Bento que interceda por você, pois ele irá te atender. Se você tem fé, faça esta poderosa oração até o final e veja o milagre acontecer em sua vida. Mas antes de continuarmos, não esqueça de deixar seus pedidos de orações e seu amém nos comentários. Não deixe de se inscrever no canal e deixe seu like para que este vídeo consiga alcançar aqueles que estão precisando de orações. Ó São Bento, abençoado abade e patrono das escolas, igrejas, hospitais e mosteiros, vós que dedicastes vossa vida à oração e ao trabalho, inspirando muitos a seguirem o caminho da santidade, escutai agora a minha humilde prece. Vós que fostes escolhido por Deus para ser um exemplo vivo de humildade, obediência e amor ao próximo, ajudai-me a seguir vossos passos, a imitar vossa vida e a alcançar a graça divina que tanto almejo. Ó São Bento, que lutastes contra o mal e as tentações do demônio, protegei-me dos perigos que me cercam, dai-me força para resistir às tentações e sabedoria para discernir o bem do mal. Vós que fostes um grande defensor da verdade e da justiça, guiai-me em meus atos, para que eu possa sempre agir com integridade, honestidade e retidão, seguindo sempre o exemplo de nosso Senhor Jesus Cristo. Ó São Bento, que ensinastes aos homens o valor do trabalho, da oração e da contemplação, ajudai-me a ser produtivo em meu trabalho, a dedicar tempo à oração e à meditação, e a cultivar a paz interior e a harmonia em minha vida. Vós que sempre tivestes um coração generoso e solidário com os pobres e os necessitados, ajudai-me a ser compassivo e solidário com o próximo, a amar e servir os outros como a mim mesmo, e a fazer a diferença na vida daqueles que precisam de ajuda. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina, ajudai-me a confiar na bondade e na misericórdia de Deus, a esperar com paciência e a perseverar na fé, mesmo nos momentos de dificuldade e de tribulação. Por fim, ó glorioso São Bento, peço-vos que intercedais por mim junto a Deus, concedendo-me as graças que tanto necessito. Prometo-vos honrar sempre vosso nome e propagar vossa devoção, para que outros também possam se beneficiar de vossa intercessão e alcançar a vida eterna. Ó glorioso São Bento, abade santo e pai dos monges, vós que fostes escolhido por Deus para ser um exemplo de vida cristã e devoção, eu vos peço que me ajudeis em minhas dificuldades e tribulações. Vós que tivestes a sabedoria de fundar uma ordem monástica que se tornou um farol de luz para o mundo, ensinai-me a ser perseverante em minha fé, a buscar sempre a santidade e a servir a Deus com alegria e humildade. Ó São Bento, que sempre pregastes a paz e a harmonia entre os irmãos, ajudai-me a ser paciente e tolerante com os outros, a perdoar as ofensas e a cultivar a união e a fraternidade em minha família, no meu trabalho e em minha comunidade. Vós que fostes um grande defensor da verdade e da justiça, protegei-me dos perigos que me cercam, afastai de mim as tentações do demônio e concedei-me a graça de discernir o bem do mal, de agir com retidão e de fazer sempre a vontade de Deus. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina e na bondade do Pai Celestial, ajudai-me a confiar também em Deus, a esperar com paciência e a ser grato por todas as bênçãos que recebo diariamente. Ó São Bento, abençoado Pai dos monges e modelo de virtudes cristãs, eu vos invoco em meu auxílio, confiando em vossa poderosa intercessão junto a Deus. Vós que renunciastes ao mundo para dedicar-se inteiramente a Deus, ensinai-me a viver na presença do Senhor, a buscar sempre a santidade e a amar a Deus sobre todas as coisas. Ó São Bento, que sempre defendestes a fé e a verdade, protegei-me dos perigos que me cercam, afastai de mim as tentações do demônio e concedei-me a graça de discernir o que é certo e o que é errado, de agir com prudência e de ser fiel aos ensinamentos de Jesus Cristo. Vós que sempre pregastes a paz e a harmonia entre os irmãos, ajudai-me a ser paciente e tolerante com os outros, a perdoar as ofensas e a cultivar a união e a fraternidade em minha família, no meu trabalho e em minha comunidade.
Ó São Bento, que sempre confiastes na bondade e na misericórdia de Deus, ajudai-me a confiar também em Deus, a esperar com paciência e a ser grato por todas as bênçãos que recebo diariamente. Ó glorioso São Bento, vós que fostes um exemplo de humildade, devoção e amor a Deus, eu vos peço que me ajudeis em minhas necessidades e aflições. Vós que renunciastes a tudo para seguir a Cristo, ensinai-me a ser desapegado dos bens materiais, a buscar sempre o reino de Deus e a ser generoso com os pobres e necessitados. Ó São Bento, que sempre pregastes a virtude da obediência e do trabalho, ajudai-me a ser diligente em minha vocação, a cumprir com zelo as minhas obrigações e a ser submisso à vontade de Deus em todas as circunstâncias. Vós que sempre defendestes a causa da justiça e da verdade, protegei-me dos perigos que me cercam, afastai de mim as tentações do mal e concedei-me a graça de ser fiel aos mandamentos de Deus. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina e na proteção de Maria, nossa Mãe, ajudai-me a confiar também em Deus, a esperar com paciência e a ser perseverante na oração. Ó São Bento, eu vos invoco em meu auxílio, confiando em vossa poderosa intercessão junto a Deus. Vós que fundastes a ordem beneditina e escrevestes a regra que até hoje inspira a vida de tantos cristãos, ensinai-me a viver na presença de Deus, a buscar a santidade em todas as coisas e a ser um verdadeiro discípulo de Jesus Cristo. Ó São Bento, que sempre defendestes a fé e a verdade, protegei-me dos perigos que me cercam, afastai de mim as ciladas do demônio e concedei-me a graça de ser firme na minha fé, de proclamar a verdade com coragem e de defender a justiça e a liberdade. Vós que sempre pregastes a paz e a harmonia entre os irmãos, ajudai-me a ser pacífico e conciliador, a promover o diálogo e o entendimento, a cultivar a caridade e a solidariedade em todas as minhas relações. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina e na intercessão de Maria, nossa Mãe, ajudai-me a confiar também em Deus, a esperar com paciência e a ser grato por todas as bênçãos que recebo diariamente. Ó glorioso São Bento, modelo de vida monástica e de santidade cristã, eu vos peço que me ajudeis em minhas necessidades e aflições. Vós que deixastes tudo para seguir a Cristo e viver na solidão do monte, ensinai-me a renunciar ao mundo e a buscar a Deus acima de todas as coisas. Ó São Bento, que sempre pregastes a virtude da humildade e do silêncio, ajudai-me a ser humilde de coração, a reconhecer minhas fraquezas e a buscar a santidade sem ostentação nem vaidade. Vós que sempre valorizastes a oração e a meditação das Escrituras, concedei-me a graça de ser assíduo na minha vida de oração, a ler a Bíblia com devoção e a nutrir minha alma com a palavra de Deus. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina e na proteção de Maria, nossa Mãe, ajudai-me a confiar também em Deus, a esperar com paciência e a aceitar as provações da vida com serenidade. Ó São Bento, que por vossa vida austera e exemplo de santidade, nos mostrastes o caminho da perfeição cristã, eu vos peço que me ajudeis em minha jornada espiritual. Vós que sempre defendestes a verdadeira fé e combatestes o erro e a mentira, ajudai-me a discernir os caminhos do bem e do mal, a vencer as tentações e a permanecer fiel à doutrina da Igreja Católica. Ó São Bento, que sempre valorizastes a vida em comunidade e a obediência aos superiores, ensinai-me a respeitar a autoridade legítima, a colaborar com meus irmãos e a viver em harmonia com todos. Vós que sempre tivestes um coração generoso e uma caridade sem limites, ajudai-me a ser solidário com os pobres e necessitados, a repartir o que tenho e a amar meu próximo como a mim mesmo. Ó São Bento, que sempre confiastes na misericórdia de Deus e na intercessão de Maria, nossa Mãe, ajudai-me a confiar também em Deus, a pedir perdão pelos meus pecados e a ser misericordioso com os outros. Ó glorioso São Bento, Pai espiritual de tantas gerações de cristãos, eu vos peço que me ensineis a seguir o caminho da santidade, o caminho que vós mesmo trilhastes com tanto amor e fidelidade. Vós que fundastes a ordem dos beneditinos e instituístes a regra que se tornou modelo para tantos outros mosteiros, ajudai-me a compreender a importância da vida religiosa e a valorizar a disciplina e a obediência que ela exige. Ó São Bento, que sempre fostes um exemplo de moderação e temperança,
ensinai-me a não me deixar levar pelos excessos e a cuidar do meu corpo como um templo do Espírito Santo. Vós que sempre tivestes um coração aberto à misericórdia e ao perdão, ajudai-me a perdoar aqueles que me ofendem e a pedir perdão daqueles a quem eu ofendi. Ó São Bento, que sempre confiastes na proteção divina e na ajuda dos santos, ajudai-me a ter confiança em Deus em todas as circunstâncias, a pedir a intercessão de Maria, nossa Mãe, e a invocar a ajuda dos santos para que me acompanhem em minha jornada de fé. Ó São Bento, que fostes escolhido por Deus para ser um modelo de santidade e um exemplo de vida cristã, eu vos peço que me ajudeis a viver de acordo com a vontade de Deus e a seguir os ensinamentos da Igreja Católica. Vós que sempre valorizastes a oração e a meditação da Palavra de Deus, ajudai-me a dedicar um tempo diário para o diálogo com o Pai Celestial e para a leitura da Sagrada Escritura. Ó São Bento, que sempre tivestes uma grande devoção à Eucaristia, ensinai-me a valorizar a presença real de Jesus na hóstia consagrada e a participar com devoção e reverência na Santa Missa. Vós que sempre promovestes a paz e a concórdia entre os irmãos, ajudai-me a ser um instrumento da paz, a perdoar as ofensas e a buscar a reconciliação com aqueles que me magoaram. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina e na ajuda dos santos, ajudai-me a ter confiança em Deus em todas as circunstâncias, a pedir a intercessão de Maria, nossa Mãe, e a invocar a ajuda dos santos para que me acompanhem em minha jornada de fé. Ó glorioso São Bento, patrono contra o mal e protetor daqueles que recorrem a vós, eu vos peço que me protejais contra todos os males e perigos que possam ameaçar minha alma e meu corpo. Vós que sempre lutastes contra as tentações do demônio e vencestes as ciladas do maligno, ajudai-me a resistir às seduções do pecado e a vencer as armadilhas do inimigo. Ó São Bento, que sempre tivestes um grande zelo pela salvação das almas, ajudai-me a ser fiel ao Evangelho e a testemunhar a verdade de Cristo em todas as circunstâncias. Vós que sempre tivestes uma grande devoção à cruz de Cristo, ensinai-me a abraçar as cruzes que Deus permitir em minha vida e a oferecê-las em união com o sacrifício de Jesus na cruz. Ó São Bento, que sempre confiastes na intercessão dos santos, ajudai-me a invocar a ajuda dos santos para que me acompanhem em minha jornada de fé e me protejam de todos os males. Ó São Bento, exemplo de humildade e mansidão, que abandonastes o mundo para seguir a Cristo e servir aos irmãos, eu vos peço que me ajudeis a imitar vossas virtudes e a seguir o caminho da perfeição. Vós que sempre tivestes uma grande devoção à Santíssima Trindade, ensinai-me a viver em comunhão com o Pai, o Filho e o Espírito Santo, e a reconhecer a presença divina em todas as coisas. Ó São Bento, que sempre cultivastes a virtude da paciência, ajudai-me a suportar com serenidade as provações e dificuldades da vida, e a não me deixar abater pelos desafios e obstáculos que possam surgir em meu caminho. Vós que sempre valorizastes a obediência e o respeito à autoridade, ensinai-me a ser dócil e submisso às legítimas autoridades, e a cumprir com fidelidade os deveres de minha condição. Ó São Bento, que sempre cultivastes a caridade e a hospitalidade, ajudai-me a ser acolhedor com os necessitados e a compartilhar os dons que Deus me concedeu com generosidade e desprendimento. Ó glorioso São Bento, vós que fostes escolhido por Deus para ser um instrumento de sua graça e um modelo de santidade para todos os cristãos, eu vos peço que me ajudes a seguir vosso exemplo e a viver segundo os preceitos do Evangelho. Vós que sempre tivestes uma grande devoção à Virgem Maria, nossa Mãe Santíssima, ensinai-me a amá-la e honrá-la como vós o fizestes, e a buscar sua intercessão para alcançar a salvação. Ó São Bento, que sempre cultivastes a humildade e a simplicidade, ajudai-me a reconhecer minha fraqueza e minha dependência de Deus, e a renunciar a todo orgulho e vaidade que possam me afastar do caminho da santidade. Vós que sempre tivestes uma grande preocupação com a formação espiritual dos irmãos, ensinai-me a ser um instrumento da graça de Deus para aqueles que me cercam, e a compartilhar com eles a sabedoria e a luz que Deus me concede. Ó São Bento, que sempre confiastes na providência divina, ajudai-me a viver com confiança e serenidade diante das incertezas e dificuldades da vida, e a não me deixar abalar pelo medo ou pela ansiedade.
Ó glorioso São Bento, pai e patriarca dos monges, vós que fundastes a ordem dos beneditinos e estabelecestes um modelo de vida comunitária baseada na oração, no trabalho e na caridade, eu vos peço que me ajudes a viver segundo esses preceitos e a buscar a santidade em minha vida diária. Vós que sempre tivestes um grande amor pela liturgia e pela oração comunitária, ensinai-me a valorizar a beleza e a profundidade da liturgia, e a buscar a Deus em meio à comunidade dos fiéis. Ó São Bento, que sempre valorizastes o trabalho como uma forma de glorificar a Deus e de servir aos irmãos, ajudai-me a ser um trabalhador fiel e diligente em minha profissão, e a oferecer meu trabalho como um sacrifício agradável a Deus. Vós que sempre tivestes um grande amor pelos pobres e pelos doentes, ensinai-me a ser um instrumento da caridade de Deus para aqueles que sofrem, e a compartilhar com eles a minha alegria e minha esperança. Ó São Bento, que sempre tivestes uma grande preocupação com a formação dos jovens e dos discípulos, ajudai-me a ser um bom educador em minha família, em minha comunidade e em minha profissão, e a transmitir aos outros os valores e as virtudes que aprendi de vós. Por fim, ó glorioso São Bento, eu vos peço que intercedais por mim junto a Deus, concedendo-me as graças que tanto necessito. Prometo-vos honrar sempre vosso nome e propagar vossa devoção, para que outros também possam se beneficiar de vossa intercessão e alcançar a vida eterna. Assim seja. Não esqueçam de deixar seus pedidos de orações e seu amém nos comentários.